Boletim TV Universo. Olá, uma boa tarde! Trago agora as principais informações do dia, na primeira edição do Boletim TV Universo. A OAB de Niterói realizou um evento na Sala Nelson Pereira dos Santos para comemorar os 195 anos dos cursos jurídicos no Brasil. O marco é celebrado no mês do advogado. Na mesma ocasião, foi realizada uma homenagem póstuma a figuras que tiveram destaque no ramo, como o ex-presidente da Ordem dos Advogados de Niterói, Antônio José Barbosa da Silva, e a professora Marlene Salgado de Oliveira. Após a apresentação de orquestra e de teatro, diversos advogados da região foram contemplados com uma placa comemorativa pelo Dia do Advogado, comemorado neste mês de agosto. No palco, o atual presidente da seccional de Niterói, Pedro Gomes, recebeu familiares do doutor Antônio José Barbosa, falecido no mês de junho, e da reitora Marlene Salgado de Oliveira, que morreu em maio. Dona Maria Bernadette, viúva do ex-presidente da OAB Niterói, ressaltou que esse era o tipo de evento que o ex-marido gostava de estar presente. É o tipo do evento mesmo que dava prazer a ele, reconhecer o que as pessoas fizeram. E eu fico feliz de hoje estarem reconhecendo toda uma dedicação, todo um trabalho de servir, de ajudar os jovens advogados. O filho da professora, Marlene, Wallace Salgado de Oliveira, discursou sobre o legado deixado pela educadora. A minha mãe trouxe a primeira universidade privada de Niterói. A minha mãe trouxe a primeira universidade privada de São Gonçalo. Minha mãe trouxe a primeira universidade de direito privada de Niterói. Antes nós tínhamos que estudar ou na UF ou no Rio de Janeiro. Era uma sonhadora e realizadora também. Sinto muita falta dela, todos os dias. Mas vejo que a gente deve continuar o trabalho que ela e meu pai deixaram. Pedro Gomes, presidente da OAB Niterói, reforçou a importância da reitora Marlene Salgado de Oliveira na formação profissional. Uma vez ela falou para mim que é legítimo a movimentação estudantil e que isso engrandece ainda mais a universidade dela. Isso foi importante para mim ouvir isso, né? Eu no momento não havia entendido e hoje eu consigo entender. Se hoje eu tô na posição de presidente da ordem, também tem a ver com essa conversa, com o que ela falou para mim. A presidente da OAB São Gonçalo, Andréa Pereira, também ex-aluna do curso de Direito da Universo, ressaltou a importância da valorização curricular. Eu só lamento a nossa eterna Marlene Salgado, né? Nossa reitora não está aqui, porque seria um orgulho para ela muito grande, eu sendo a primeira mulher presidente, depois de 56 anos de subseção, fui eleita a primeira mulher presidente e aluna da Universo, porque eu sou eterna aluna do Universo. Então, assim, é um momento de muita emoção, de muito carinho pela minha faculdade, que eu tenho o prazer de estar sempre lá e falando para os alunos que o querer é poder. O diretor-geral do campus Niterói da Universo trouxe um pensamento que era uma filosofia de trabalho deixado pela reitora. Foi sempre um desejo dela, né? Que ela desse o sopro e que o voo fosse de cada um dos seus alunos. E lembrando que a professora Marlene sempre foi um ícone da educação, sempre lutou pela educação, pela inclusão social e hoje aqui participando junto com a Ordem dos Advogados, dessa homenagem. As comemorações no mês do advogado não param por aí. No próximo dia 12, às 7 horas da noite, a OAB Niterói vai realizar uma festa de gala no Yacht Club São Francisco. Fim de papo na primeira edição do Boletim TV Universo. Siga o @TVUniverso32 para ficar bem informado. Eu volto numa próxima oportunidade para atualizar as informações da nossa região. Tenham todos uma boa tarde.